Olá, eu sou Aritan Ventura, fundador da Sky Seeds. Nossa jornada começou nos laboratórios da UFRPE, onde minha tese de doutorado em agroecologia e desenvolvimento territorial revelou um dado alarmante. 60% do custo de reflorestamento no Brasil é desperdiçado com logísticas e falhas operacionais. No Nordeste, temos um curto espaço temporal de chuvas por ano para plantar. Se perdermos essa janela, perdemos um ano de investimento. A Sky Seeds nasceu para resolver isso, transformando ciência em robótica de plantio. Atualmente, o plantio manual por lanço de sementes é lento e os drones aéreos sofrem com a deriva do vento e a baixa autonomia de suas baterias. Apresento a vocês o nosso drone terrestre, diferente de tudo que existe no mercado em Pernambuco. Ele carrega até 100 kg de sementes e opera por até 4 horas ininterruptas. Já realizamos nossa prova de conceito com sucesso e operamos hoje em TRL5. Nossa tecnologia não apenas lança sementes, ela as deposita com precisão milimétrica, garantindo emissão zero de carbono e 100% de rastreabilidade para o investidor. Estamos focados em um mercado de quase 80 milhões de hectares degradados, um potencial de quase 30 bilhões de reais. Nosso modelo de negócio é sólido, venda direta de hardware que pode chegar a cerca de 40 mil reais, e o modelo RaaS, robótica como serviço. Somos uma startup incubada na Incubatec da UFRPE e já fomos validados pelo edital do Inova Caatinga, provando que nossa solução é economicamente viável e urgente. Com o apoio do programa Centelha, vamos estruturar nossa própria unidade fabril em Pernambuco, a partir de janeiro de 2027. Produziremos nossos próprios chassis em sede própria, garantindo independência tecnológica e assistência técnica regional. E não fazemos isso sozinhos. Somos equipe com um suporte técnico-científico de doutores especialistas em solo, geotecnologia e resiliência climática da UFRPE. A Sky Seeds é a união da robustez industrial com o rigor acadêmico. Estamos prontos para escalar a recuperação ambiental no Nordeste, começando por Pernambuco. Somos tecnologia feita por quem entende o bioma, para quem precisa recuperar o futuro. Sky Seeds, semeando tecnologia e colhendo biodiversidade.